E olha só, agora a gente vai ouvir o professor Zito Júnior, que ele fala sobre o rock. Acompanhe na nossa reportagem. O rock surgiu tanto na Inglaterra, surgiu de Elvis Presley, quando em 54 ele entrou no estúdio e mudou o ritmo de uma música, certo? E foi gravada. Estavam procurando e gravaram esse ritmo diferente. Aquele ritmo ficou agitado e foi pegando assim músicas lentas e fazendo agitadas, certo? Tanto Elvis quanto outros também foram fazendo e outros compositores naquele ritmo foram compondo também suas músicas, como Chuck Berry, Little Richard, Jerry Lee Lewis, certo? E outros cantores que eu não me recordo agora, mas tudo contemporâneo dessa época aí. Eles vendo o ritmo, se basearam no ritmo, será? Vamos colocar agora assim, ó, o ritmo é esse. Aí faz lá três compassos, que é o baixo do rock and roll, e letra, bota letra. Então bota letra falando de adolescência, falando de namoro que deu errado, falando de alguém que está esperando uma paixão chegar da guerra, falando de uma pessoa que foi para a guerra e morreu, certo? Então, tem vários tipos de letras aí desse tipo que foram feitas naquele tempo, nos anos 50. Aí o Brasil, nos anos 50 lá, nos anos 60 aqui, o Brasil estava copiando os anos 50 do rock and roll lá nos Estados Unidos. Ou seja, uma defasagem aí de 10 anos praticamente. O Brasil era bossa nova, música lenta, bossa nova, ou então aquelas músicas românticas, né, do período romântico, Vicente Celestino e tudo mais. Então, quando foi pensando em música jovem, aí olharam para os anos 50 dos Estados Unidos. Então, os anos 60 aqui no Brasil, com Roberto Carlos e companhia, surgiu fazendo rock tipo os anos 50 nos Estados Unidos. Quando os tropicalistas perceberam, disseram, não, está errado aqui. Vamos fazer agora igual como estão fazendo os anos 60 aqui, os anos 60 lá também, tem um movimento assim, paz e amor, então, que é contra a guerra do Vietnã, principalmente. Vamos fazer o nosso movimento baseado neste movimento que está acontecendo lá. Então, foi quando, digamos assim, alinharam as coisas, certo? Quando alinharam a música. A música que estava com defasagem de 10 anos, os tropicalistas encostaram. Ficaram, ó, também fazemos um som aqui bem parecido com os americanos e ingleses, e nossas letras também são bem parecidas com os americanos e ingleses. E diga-se de passagem, né? Raul Seixas, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Tom Zé, todos eles sabem inglês fluentemente. Moraram lá em Londres e tudo mais, certo? Gal Costa. Então, é um pessoal que fala fluentemente. Tanto que Caetano tem muitas músicas em inglês, tem LP que ele gravou só em inglês. O próprio Zé Ramalho era guitarrista, certo? Nas bandas. Então, desse tempo da Jovem Guarda e também da Tropicália aqui no Brasil. Depois começou a fazer letras, as letras de Zé Ramalho já não é tido como rock, é um tipo um folk, por quê? Porque ele imita muito Bob Dylan. Se você pegar um LP de Bob Dylan, das antigas, e as músicas de Bob Dylan, você vê que é parecido com Zé Ramalho. É tanto que ele disse, Zé Ramalho deu uma entrevista uma vez que disse assim, o seguinte, que passou a cantar quando percebeu que Bob Dylan era desafinado também. Ele disse, Bob Dylan é desafinado. E é cantor porque eu não posso cantar. E Zé Ramalho não é desafinado. As letras dele, as mais fortes, os clássicos de Zé Ramalho, você vê que ele não canta, ele fala. Praticamente ele é falado, não é cantado. Então, ele mais fala. Ele não canta. Feito Bob Dylan. Certo? Então, é tanto que tem um disco de Zé Ramalho, que ele gravou, Zé Ramalho canta Dylan. É um disco dos mais recentes do Zé Ramalho. Certo? Então é isso, a gente vê, é uma data comemorativa, que está no calendário mundial, digamos assim, mas que aqui no Brasil eu sou mais Raul Seixas aqui no Brasil, porque você entende, é mais nosso, entendeu? É mais nosso, mas que até mesmo Raul Seixas imitava Elvis Presley. Ele nunca negou isso, imitava Elvis, e também procurava fundir o rock de Elvis com o Luiz Gonzaga. Então, eram dois reis, ele dizia.
o rei do baião e o rei do rock. Ele fazia essa fusão. Certo? Só para dizer a questão do pai do rock, como eu falei aqui, que Chuck Berry e Little Richard são considerados em alguns cantos do mundo, principalmente nos Estados Unidos, por alguns especialistas, como o pai do rock, né? O que é o pai? É aquele que fez surgir o rock, né? Então, Elvis é tido como o rei do rock. Elvis é o rei do rock porque difundiu o rock and roll para o mundo todo. E Elvis nunca saiu dos Estados Unidos, em toda a vida dele. Ele nunca viajou para a Europa, para qualquer país assim, para fazer um show, certo? Em toda a vida dele, ele viveu nos Estados Unidos. E é dos ícones mais conhecidos do mundo todo, certo? Dos homens mais fotografados do mundo. E o pai do rock and roll é chamado pela maioria dos especialistas, certo? Bill Haley. Bill Haley já era um senhor, já tinha mais de 30 anos quando despontou para a música. Para ter uma ideia, como isso já é tarde. Porque Elvis foi 19 anos, os Beatles também nessa fase, 17, 18 anos, não sei. Eles ainda saindo da adolescência, entrando na idade adulta, começaram a fazer sucesso. E Bill Haley começou a fazer sucesso com 30 e poucos anos, perto de 40, ou seja, morreu, teve pouca duração, mas ele é tido como pai do rock. Então, Bill Haley é o pai do rock, Elvis é o rei do rock, e ficam aí até hoje, como tem Little Richard, eu acho que ainda é vivo. Ele fala até hoje que era para ser dado o título a ele. Jerry Lee Lewis também, que ainda é vivo, diz também, eu só não fui o rei do rock porque fui preso. Chuck Berry, Jerry Lee Lewis foram presos. Ou seja, Chuck Berry porque casou com a própria prima, uma menina de 14 anos de idade. Então foi preso por isso. E Jerry Lee Lewis porque estava com a menor de idade também. Ou seja, foram presos no auge quando eles podiam despontar com Elvis no exército. Que Elvis foi para o exército em 58, passou até 68, até 60 no exército, depois mais 8 anos somente em Hollywood, ou seja, isso aí tem uma defesa de 10 anos. Nesses 10 anos surgiram bandas de rock, ou seja, porque tinha um espaço, esses artistas deixaram um espaço. Uns estavam presos, que podiam contribuir e o jovem e ter mais fãs nisso aí, certo? E um estava no exército, ou então estava fazendo, o mais importante deles, estava no exército ou fazendo filmes, não estava fazendo shows. Então, quando começaram, os jovens com aquela carência toda, certo? Viram quem surgindo? Os Beatles, os Rolling Stones, certo? Pink Floyd, The Who e tantos outros que surgiram, certo? Que acabaram também. Uns que surgiram e acabaram. Outros estão ainda aí. Rolling Stones está até hoje aí. A maior banda, você diz, a maior banda da história da música do rock é os Beatles, mas pelo legado que deixou, né? Ou seja, em pouco tempo. Durante 9 anos, deixou um vasto legado, um legado que superior a qualquer outra banda. Mas os Rolling Stones, os Stones, é a banda de maior duração no rock and roll. Certo? E aqui, ó, cita aqui essa banda, Steppenwolf. Steppenwolf é tido como a primeira banda de rock pesado. Então, todas as bandas, Led Zeppelin, Black Sabbath, beberam dessa fonte aqui, ó, Steppenwolf, que é tido como uma das maiores bandas do rock pesado. Pronto, é isto. Então, vamos ouvir rock, de preferência nacional. O grande professor Zito Júnior é uma figura icônica aqui do nosso município. Marcenaria Pinhatti Imóveis Planejados. Você planeja, a gente finaliza.